Neste vídeo eu vou falar para vocês se reiniciar o celular é bom. Eu vou falar aqui no smartphone Samsung S23 FE. Você seleciona a opção de configurações, depois seleciona a opção Assistência do aparelho e aqui você seleciona a opção otimização automática e depois seleciona a opção reinício automático. Aqui ele fala mais alguns detalhes. Reiniciar seu telefone de tempos em tempos pode ajudar a mantê-lo funcionando nas melhores condições. O telefone só será reiniciado automaticamente quando não estiver sendo usado. E sim, reiniciar o smartphone de tempos em tempos é bom, pois ajuda a fechar aplicativos em segundo plano, que gastam bateria, também limpa a memória e resolve alguns pequenos problemas de desempenho. E sim, reiniciar o smartphone. De tempos em tempos é bom, e aqui nesse modelo você também consegue até ativar essas duas opções. É esta dica rápida que eu queria falar para vocês neste vídeo. Não esqueça do seu like. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se e veja também outras dicas desse smartphone aqui em nosso canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo.